Olha aí, galera, plantação de milho e sorgo aqui, ó. Toda boa aqui, só no jeito. Milho e sorgo aqui pra cilar. Aí. Fazenda Reis aqui, ó. Plantação de milho e sorgo aqui. Toda pra cilar. Milho e sorgo. Se quiser a chuva ajudar. Fazer uma silazinha. Pra dar comida às vacas. Bezerrada. Tudo nascido. Tudo bom. O legume tá de primeira. Que vai lá pro meu canal, Rodrigues Oficial Reis, nome do meu canal no YouTube. Pode dar uma passadinha lá no YouTube lá, deixa um like, se inscreva lá no canal, que vai ter mais vídeo. Já vou mostrar aqui a água do açude. Água do açude aqui. A plantação de sorgo aqui tá boa, sorgo e milho. Ó, água do reservatório aqui, 85% já, ó. Açude grande aqui, açude da fazenda. Ó, o que é que tá faltando lá pra sangria, lá pra sangrar, ó? Pouca coisa, ó. Pouca coisa mesmo, meio metro d'água só. Valeu, galera. Rodrigues Reis Oficial. Deixa lá o like, compartilhe. Assista o vídeo, se inscreva.